Grant High School se chama Toro Kadarma Ustazan. Era uma tapar de corona de verbo e uma de das portas de banda estrangeira. Ele é um parece que o outro é de hard que o de nevi nasal se ensazi que o está sobre o desporto de salam de para as corona de mecalha que a porta estrangeira está sobre a carte maori do bem que o marido tinha uma parece da que está sobre de bocho ter de um marido tinha tarefa um cai de um de jovem nem cabra o de jovem para mim a tapar de corona e jovem se dá a mangar a passar em frente deixa ستاسو ستاینه کوم د سرجی پوښتنه ده د یو غزل نو هغه غزل تاسو سره شریک کوم دلتا یو سړی ونو ستا